Olá pessoal, bem-vindos a mais um Home Report. Esta vez vou contar-vos como foi, ou vamos contar-vos como foi, a noite de ontem do terceiro e último dia do Udo Rock Festival na Praia de Quiaios, um evento qual só pudemos estar presentes no último dia, por razões profissionais, e também não pudemos ficar até ao final, exatamente pelo mesmo motivo. Tivemos que sair mais cedo e não pudemos apanhar a atuação dos Mike Viles, que foram, ou melhor, não foram banda de substituição, como a organização disse, dos Blues Pills, mas foram adicionados ao cartaz, e os Sunflowers, que iriam tocar no final, tocaram a seguir aos Black Wizards, e depois então os Mike Viles fecharam a atuação deste terceiro e último dia do Wood Rock Festival. Mas antes de falarmos mais sobre isso, vou pedir a quem ainda não fez, vocês já sabem, quem nos segue habitualmente sabe que chega este momento do vídeo em que eu peço a quem ainda não nos segue para fazê-lo, através do carregar aí no subscrever, seguir-nos nas redes sociais, os links estão aí em baixo, ou também os links para o Patreon, PayPal, Cafezinho. Muito obrigado por todo o vosso apoio que permite a World of Metal continuar a fazer estas reportagens. Entretanto, vamos então passar para a curta reportagem que nós fizemos do terceiro e último dia do The Rock Festival, onde podemos ver o Gesso, os It Was the Elf, Black Wizards e Sunflowers. Como disse, não pudemos fazer a reportagem dos Mike Viles, mas fomos conferir o seu som. Tem um novo álbum lançado, e um novo, que é o álbum de estreia, e também esperamos fazer a review e podê-la apresentar em breve. Fica já garantido, poderá demorar algum tempo, isto das reviews é sempre um bocado complicado, mas será feito sem dúvida. Entretanto, vamos então ver a reportagem do terceiro dia do Wood Rock Festival. Depois de ficarmos completamente fascinados com o regresso do Gesso aos discos, faltava ficarmos com o mesmo estado depois de os vermos ao vivo. Temos que confessar que até superou as expectativas. Nunca os Céus se tornarão lugares, é um disco de enorme qualidade e a banda tem confiança nele, e por isso tocaram-no na íntegra, tendo apenas introduzido A Strong Unholy Winds Are Coming, do anterior álbum Unholy Grace, no início do concerto. Orgânico e sentido, uma grande atuação de uma banda que tem muito para dar.
Os It Was the Elf são, quanto a nós, um dos expoentes máximos nacionais do stoner rock, com lives psicadélicos. E Ancestors não esteve nos nossos tops de melhores álbuns de 2021, por acaso. Foi precisamente esse disco que esteve no centro da sua atuação, onde pudemos ouvir de forma intensa temas como Rain, Return of the Bear e Black Caravan, entre outros. Também vencedora foi a forma como introduzir o saxofone no seu som, trazendo ainda mais cariz viajante à sua música. E ainda pudemos ouvir uma música nova que a banda não gravou ainda, mas que tocou ao vivo. Mais um brinde numa atuação cheia deles. Thank you.
Uma das nossas bandas nacionais favoritas e que tem sempre um efeito positivo sobre o seu público. No Wood Rock, os Black Wizards não fizeram por menos, começando logo por uma Symphony of the Ironic Sympathy, colocando logo o feeling viajante nos pincas. A lembrança de como a música deve ser, orgânica, viva e visceral. Foi a primeira vez que os vimos neste formato Power Trio e o seu poder mantém-se totalmente intacto. Prova disso, na I Wanna Die, onde encaixaram pelo meio o riff imortal e refrão do clássico de King Crimson, 20th Century Schizoid Man, daquelas bandas que não nos importávamos de ver todos os dias.
banda do Porto assumiu a posição dos Blues Pills e não deixaram de causar um bom impacto com o seu psycho rock, embebido em noise rock e pop. Com o álbum bem fresquinho às suas costas, A Strange Feeling of Existential Angst, e com um largo catálogo cheio de coisas boas, foi entre as novidades e a rodagem de material estabelecido que a banda foi conseguindo meter todos a mexer e a dançar ao som de temas como Electric Pity, na nossa opinião um dos melhores temas do já mencionado último álbum de originais, Sleepy Sun e Oscillations. Uma das bandas nacionais de referência no estilo onde se inserem, que nos relembra isso mesmo a cada vez que os vemos ao vivo. We'll be right back.
foi assim, pessoal, foi assim como puderam ver e ouvir, foi mesmo muito bom, ficámos muitíssimo impressionados, foi a primeira vez que estivemos no Old Rock, ficámos muito bem impressionados com a forma, com o local, com a forma como fomos recebidos, o ambiente fantástico, fez-nos lembrar até um bocado o saudoso Reverence, mas uma proximidade e uma simpatia por parte de toda a gente a trabalhar, o público, uma boa onda, muito, muito bom, som, obviamente, música muito boa, e também o cartaz dos anteriores dias, do quinta-feira e sexta, foi de dia 20 e dia 21, era muito bom, e portanto este é um evento que queremos, sem dúvida, voltar lá, se possível os 3 dias, mas se só for possível 1 ou 2 dias, que seja, é importante marcar presença e também apoiar a forma como estes tipos de eventos, que apostam num estilo de som que nem é muito comum, nem é muito divulgado, tirando, lá está, o rock ou aquilo que o Reverence fez, ou certos concertos que são dados aqui e ali, mas é importante haver um festival deste género, onde o stoner, o psicadélico, o rock mais clássico, cheio de fuzz, tudo isso tem o seu espaço para ver, porque há público, teve lá muita gente, e sem dúvida que este evento foi um sucesso. Daquilo que nós pudemos ver, ficámos totalmente apaixonados, e por isso muitos parabéns à organização, e muito obrigado também pela forma como já disse e volto a dizer, fomos recebidos e por nos permitirem fazer esta reportagem, colocar-nos totalmente à vontade, e é bom também termos este feedback por parte de quem promove, porque dá-nos vontade de querer fazer ainda mais e de retribuir ainda mais todo o excelente trabalho que eles fizeram. Portanto, muito, muito obrigado. Este, sem dúvida, que é um festival que vocês deverão colocar na vossa agenda para o ano. Estamos já cheios de expectativa para poder lá voltar e espero que possamos encontrar todos vocês por lá também. Entretanto, vamos continuar a trabalhar. Temos em mais coisas espalhadas em cima da mesa, que está uma confusão para fazer. A vocês só pedimos, já sabem, que mantenham-se metal.